Pois não, Marcelo? Nós estamos aqui na Praça do Parque Infantil, pela Rua São Bento. Realmente o pessoal subiu a expressa, né? Subiu a Rogério Pinto Ferraz, pegou a Bento de Abreu e agora passa aqui pela Avenida São Bento. Nós estamos passando o carro de som, só um minuto. E este tratoraço é para impedir que o governo do estado de São Paulo... Agora que o carro de som passou, Luiz, tá me ouvindo aí direito? Tô te ouvindo, Bagnoli, tô te ouvindo. Então vamos lá, o que acontece é o seguinte, nós conseguimos avaliar mais ou menos em torno de 40 tratores que fazem parte dessa tratorada, né? Mais em torno de 30 caminhões e quase uma centena de veículos, entre caminhonetes e carros de vários produtores rurais e todo mundo ligado ao agronegócio. São caminhões que fazem a pulverização de agrotóxicos, são caminhões, tratores pequenos, tratores grandes, é uma infinidade de tratores que passa nesse momento contra o ICMS. E a informação que nós conseguimos coletar, Luiz, é que isso vem acontecendo no estado de São Paulo inteiro. Matão também está dessa forma, Ribeirão Preto, várias cidades da nossa região, onde o agronegócio é mais pungente, né? Esse tratoraço vem acontecendo. Mesmo com a volta atrás do governador, eles querem que isso seja posto no papel e registrado, Luiz. Tá aí então, né, a mobilização dos tratoristas, dos produtores rurais nessa manhã. A adesão é contra o reajuste, né, Fernando? Se você puder trazer aí o grosso dessa história da alíquota do ICMS anunciada pelo governo de São Paulo contra alguns setores, setor de alimentos, por exemplo, e aí afeta diretamente, né, os produtores rurais e, portanto, essa mobilização. Nós dissemos lá atrás, no começo do programa, que parece que a pressão chegou até o governador João Dória, porque ontem à noite ainda, ciente dessa mobilização, o João Dória informou pelas redes sociais oficiais de que a alteração de alíquota de ICMS em alimentos, medicamentos e insumos agrícolas havia sido cancelada por determinação sua. É isso então, Fernando? Exatamente. A gente está percebendo que essa movimentação, estou vendo aqui um comunicado até da própria FAESP, né, que é a Federação da Agricultura do Estado de São Paulo, dizendo que mesmo com o anúncio ontem, né, do governador, dizendo que suspendeu o aumento do ICMS sobre insumos agropecuários, a nota não menciona a elevação das alíquotas sobre diesel e energia. E eu acho que esse é o ponto que está pegando agora. A Agropecuária Paulista tem alertado que esses dois itens têm grande impacto em toda a produção, aí, os custos de produção sendo usados ao longo de toda a cadeia produtiva. E por isso, a Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de São Paulo divulga essa nota dizendo que o tratoraço previsto para hoje está mantido. O governo do estado atendeu parte das propostas do agronegócio, mas outros pleitos importantes, eles ficaram de fora. E eles citam aqui quais seriam esses pontos que não foram tratados ontem na nota divulgada pelo governador, que é a questão da energia elétrica, leite pasteurizado e hortifruti granjeiros. Esses dois últimos são fundamentais aí na cesta básica. E esses aumentos no ICMS ainda causam grandes impactos no agronegócio paulista, principalmente para os pequenos produtores rurais, que representam hoje 78% do estado. Portanto, o que se tem é que esse tratoraço está sendo realizado em mais de 300 cidades paulistas e está reunindo mais de 100 sindicatos rurais, associações e cooperativas.